ver aqui agora se dá certo esse bate-papo aqui com o Leandro Kivel. Deixa só aguardar ele chegar aqui para a gente poder fazer essa transmissão, para a gente bater esse papo nessa semana tão especial, na semana dos 84 anos de Confiança. E como eu disse, montamos aí uma programação de live durante toda a semana, até a sexta-feira, para vocês poderem... Carregando aqui. Só dá uma olhada aí, Kivel, se tá a câmera frontal, se tá a câmera traseira. Acredito que possa ser isso. Deixa eu só ver aqui, vamos ver aqui para fazer aceitar aqui a solicitação. Agora foi. Acho que era a internet aqui mesmo. Kivel, boa noite. Muito obrigado pela sua participação nessa semana tão especial, né? Nessa live que já recebemos. Hoje foi aquele trio matador de 2014, Geraldo, Kivel e Bibi. A gente vai bater um papo muito legal. Muito obrigado pela sua participação. Travou. Eu não ouvi nada que você falou. Eu não falei nada, eu fiquei esperando. Ah. Fala aí. Muito obrigado pela sua participação hoje. Né? Muito boa noite. É uma semana tão especial para todos nós, né? Infelizmente, com a pandemia aí, tivemos que mudar um pouquinho a forma de comemorar esse aniversário. Mas é aniversário, é mais um ano do Confiança. Então a gente vai comemorar do jeito que der também. Então acho que é muito, muito especial, né? Bater esse papo com vocês, que são ídolos do clube, né? Seguir esse contato com a torcida. Sei que todo mundo está com saudade, mas a gente segue aqui tentando se desdobrar, né, para matar essa saudade e bater esse papo legal. É verdade, né? Uma data muito importante, uma semana muito importante, né? Que antecede o aniversário, dia 1º de maio, né? De trabalhador. Acho essa data muito especial, porque é um clube realmente de muito trabalho, clube merecedor do que está vivendo hoje. Eu sou muito feliz por ter vivido e ainda vou viver muitas alegrias aqui dentro. Quando você foi convidado para vir. Você ouviu? Não, não ouvi. Travou, né? Travou a sua tela para mim. Pronto. Quando você foi convidado para vir na sua primeira passagem aqui para o clube, você imaginava que seria assim, com acesso, com títulos, com artilharia, com tudo isso? Não, não da forma tão especial como foi, né? Eu imaginei que seria legal, porque já tinha jogado contra a Confiança e via a atmosfera que o clube vivia, né? Um clube grande, um clube organizado, muito difícil de ser batido. E aí, quando eu fui convidado, eu fiquei bastante feliz, né?
e bastante honrado, porque realmente me chamou atenção e eu, tanto que antes de vir para o Confiança, eu estava no Sampaio Correia e tive a proposta de ficar até por mais tempo lá, mais 1 ano, tinha acabado de subir para a Série B, mas eu tinha um contrato, né, com o River e ele estava se encerrando, tinha um contrato de 2 anos, e o Hernando era o diretor que tinha me trazido, né, do Rio Grande do Sul para cá, então eu tinha bastante respeito por ele, um cara que sempre me aconselhou, inclusive foi ele que disse para mim ir para o Sampaio Correia e não ter ido para o Macaé, na época que eu tinha essas propostas, e acabei que aceitei o convite do Confiança, do Luiz Roberto, na época também, e o contrato era de apenas 4 meses, então foi ali um casamento perfeito, e aquele ano ali foi realmente inesquecível. Né? Você é um cara que tem apelido, que é incrível, teve camisa, toca pro incrível que é gol, teve música, né? A própria toca pro incrível que é gol, teve aquela, e agora você vai ver com o Kivel na Série C, o Dragão vai subir para a Série B e subiu. Título de cidadão aracajuano. Dá para definir tudo isso com uma palavra só? Gratidão, acho que é só gratidão. Eu sempre fui trabalhador e o que os torcedores fizeram por mim é inesquecível, nunca mais vou esquecer, com certeza. Deus iluminou aquele ano para que as coisas acontecessem da maneira que foram, né? Difíceis. Como aqui no Confiança, as vitórias elas são sempre assim, né? Apertadas, mas com muito trabalho, muita ajuda de fora do campo, muita organização. E só tenho que agradecer mesmo todo esse carinho que eu recebo, né? Todos os dias, apesar de ter ficado alguns anos fora e depois ter o ano da minha lesão, né? Não ter jogado, eu ainda tenho o mesmo carinho, o mesmo prestígio quando eu saio pelas ruas. Aí eu sou muito feliz pela vida que eu levo. E tem um jogo aí, né, que é para mim e para muitas pessoas, é que foi o início de tudo, né, que foi contra o Estanciano lá em Itabaiana, semifinal do Campeonato Sergipano, Confiança precisava ali de determinada diferença de gols. Como é que estava o clima do elenco antes daquela partida, né? Que era um jogo difícil, Confiança, se não me engano, precisava vencer por 2 gols de diferença aquele jogo, né, para poder chegar até a final. Como é que estava o clima do grupo? Você pressentia que poderia resolver aquela partida? Estava sentindo alguma coisa? Como é que foi aquele dia? Não, Mikael, para a gente chegar naquele dia, a gente passou por outros dias mais difíceis também. Aliás, tão difíceis quanto, inclusive na troca de na estreia do Betinho, né? Se não me engano, a gente tinha perdido fora de casa, no estadual. Acabou que o professor Givanildo saiu e o Betinho estreou na semana do clássico, né? E a gente ganhou um clássico de 3-1 lá em Itabaiana, no dia do aniversário de Aracaju, né? Devido ao Batistão estar fechado. Então, é claro que para você chegar lá nesse jogo aí, que foi o jogo realmente que mudou de patamar muitas coisas, né? A gente passou por muitas dificuldades, inclusive depois do clássico, a gente acabou perdendo um jogo, se eu não estou enganado, de 4-1 pro Socorrense. Então, quer dizer, em 10 dias a gente provou os dois lados da moeda e a gente escolheu qual lado que a gente queria sentir na pele, né? Era o lado da alegria, o lado da felicidade, o lado da união, o lado do grupo. E naquele dia, claro, um dia especial para todos nós. Lógico, todo mundo lembra daquele gol que eu fiz, mas inúmeras jogadas que todos os jogadores fizeram, né? Eu vi que entrou até o Alas Pernambucano agora há pouco aí, um cara que foi muito importante também, Everson. Quando a gente precisava, né, cara, daquele milagre, o cara tava lá com aquele bração dele lá, fazendo uma defesaça, né? Enfim, Glauber, Altemar, Josivan, o Wallace Sergipano, aquela galera ali muito entrosado, né? Enfim, chegamos naquele jogo ali, depois de uma pancada, né, de levar 2-0 lá em Estância, e sabíamos que a gente não tinha jogado o que a gente sabia jogar. E o jogo era para ter sido no Sabino Ribeiro, choveu demais, o campo não teve condições e foi colocado para Itabaiana. Quis o destino que a gente fizesse aquela partida daquela maneira, os minutos finais ali eletrizantes, né? Bira também,
Mito, esse cara aí, um cara bastante divertido também. O grupo era cheio de jogadores espetaculares, cada um com a sua personalidade. E aí aconteceu o que aconteceu. Eu, assim, eu tenho o Facebook, eu mexo pouco, mas às vezes ele lembra a gente, né? Ele tá ali, eu não excluí ele. E teve um dia que eu postei um vídeo, a gente chegando no jogo contra, acho que o Socorrense na final. Samba lá em cima, ninguém ouvia ninguém dentro do ônibus, alegria total. E aí eu coloquei alegria, diversão, amizade, resultado, campeão. É claro que a gente passou muita dificuldade, mas a gente entrou numa linha que dificilmente os adversários iam conseguir nos vencer, na raça, na disposição. Poderia ser que eles fossem melhor do que a gente, isso poderia, mais qualidade, mas. Quando a gente encarnou a camisa, com a torcida junto, acredito que tudo dava certo naquele ano ali. Eu fiz uma pergunta para Bibi mais cedo, ele me respondeu, e eu queria que você respondesse também. A dupla Kivel e Bibi foi e é a melhor dupla de ataque do futebol sergipano? Com certeza, cara. Depois, ó, eu não sei antes de eu ter vindo para cá. Modéstia à parte, eu cheguei aqui em 2012 e eu comecei a jogar com ele lá no River. E até então eu não tinha tido um parceiro assim de ataque com tantas assistências, com tanta parceria, concentrava junto. É claro que a gente jogou contra vários jogadores aí, várias duplas aí, mas eles não conseguiram alcançar o que eu e ele jogando no ataque conseguiram, né? Lógico, a gente está falando de dupla, mas é sempre bom lembrar que existia uma retaguarda muito boa, né? Do meio para trás, Everton, Wallace, enfim. Todos os jogadores que faziam parte, né? O Beto, goleiro também, que iniciou, o cara super gente boa, brincalhão. Até hoje a gente tem um grupo de 2014, o Bibi participa aí, Geraldo. A gente manda fotos, Everson tá junto. Então, assim, com certeza, cara, eu sabia onde ele ia colocar a bola, só que eu fazia o caminho inverso no início da jogada. Então, eu fazia o que eu achava que tinha que ser feito lá dentro da área, mas eu ia aonde ele me dizia que ia colocar a bola. Às vezes não dava certo. Mas numa segunda chance, com certeza, a gente fazia o gol, ou a bola passava perto, ou tinha algum rebote para alguém fazer o gol. Então, por isso que eu acho que a gente foi, nesses anos que a gente jogou junto, com certeza, se não, se, na nossa opinião, a gente sempre vai dizer que a gente foi o melhor, né? E eu acho que os números comprovam. Mas aí a gente deixa para a galera decidir aí. E você falando em gol aí, é uma coisa que você entende muito, né? Que é fazer gol. É, você consegue colocar aí o gol mais bonito que você fez, aqui no Confiança? Cara, eu até tô brincando agora aí pela rede social, tô postando alguns gols aí, cara. E assim, eu gosto de todos. Eu sei lá, eu gosto de todos. Eu gosto daqueles que a bola sobe em cima da linha também, porque mostra oportunismo. Eu gosto de gol difícil. Eu não tenho como eleger um assim, mas vou dizer um que eu mais gosto. Claro, vai ser aquele contra o Stanciano, porque foi um gol difícil, né? O Thiago deu aquela bola forte, o gramado não era tão regular. E eu consegui chapar aquela bola por cima do jogador, a bola ir lá no ângulo, né? Deu na trave ainda. Eu gosto muito de um gol que eu fiz lá contra o Central, e foi em cima do Beto, que o Beto jogou estadual com a gente, foi pro Central, que foi no mata-mata. O Wallace fez uma jogada na ponta, deu voltando, ali atrás do pênalti, eu bati de esquerda. São vários os gols que eu gosto, e também tem um jogo que quase ninguém lembra. E foi um jogo dificílimo contra o Curitiba de Itabaiana. A gente estava perdendo o jogo, a gente estava ganhando. Eu fiz um gol, passe do Bibi, aí eles empataram. Começou a sumir as bolas para todo lado, colocaram bola de outra marca, bola que não era do campeonato. Aí o Altemar foi na linha de fundo e cruzou. Eu fiz um gol de peixinho no segundo pau, assim, e fiquei no chão deitado porque não tinha mais forças. Ali era a última jogada. Então são vários gols, todos com cada um com a sua emoção. E eu sou bastante feliz quando eu balanço a rede aqui pelo Confiança. Sua obra, casa ou apartamento estão realmente protegidos contra umidade e infiltrações? A Casa das Tintas tem a mais completa e moderna linha de impermeabilizantes, com atendimento diferenciado. Casa das Tintas, a melhor opção para a sua pintura e impermeabilização.
tava falando com o Bibi sobre aquele jogo contra o Vitória da Conquista lá no Sabino, Sabino lotado, 3-0. Você fez gol, Bibi fez gol, Pedrinho fez um golaço. Como é que foi aquele jogo ali? O que é que você mais lembra daquela partida? Cara, eu lembro porque tava bonito, hein, cara? Tava lotado o estádio, cara. A torcida fez uma festa maravilhosa. A gente já tinha jogado, se não me engano, contra o Canindé, né? No estadual, contra o Itabaiana. A gente tinha vencido ali outras partidas. Foi bastante emocionante também. Mas ali era um brasileiro, era um adversário que a gente tinha que ganhar, porque eles não estavam bem na fase classificatória, então. Quem tá para trás da gente, a gente não podia perder pontos dentro de casa, né? Então, super lotado. Tem uma foto aí que eu tenho até hoje, uma foto do Batistão, assim, todo do Batistão, do Sabino. Desculpa aí. Lotado, cara. E assim, foi uma atmosfera diferenciada. Porque você jogar no Batistão, claro, a gente se sente em casa. Mas você jogar no Sabino tem um sabor especial, uma mística diferente. É gostoso também. E a gente espera reviver momentos como aquele de novo, agora com esse novo gramado aí, né, que vai estar sendo colocado aí em breve. Tomara que a gente consiga fazer algumas partidas aí e esse grupo agora que está em 2020 vai ver a sensação de como é jogar ali. É muito gostoso, cara. É diferente do que a gente está acostumado a jogar por aí. Nós colocamos a caixinha de perguntas, né, para a torcida poder perguntar. E o Juan, ele quer saber o que você fale para a gente aqui, uma memória inesquecível em um clássico. Eu até imagino qual seja esse clássico, mas aí ele pergunta para você e quer que você responda para a gente. Como é? Como é? Como é? Uma memória inesquecível em um clássico. Ah, aquele hat-trick que eu fiz, né? Com certeza. Na estreia do professor Betinho, né? A gente vendo o resultado ruim, da forma como foi, uma pressão danada. E a gente foi para Itabaiana e aí, acho que, se não me engano, era mando de campo do Sergipe. E a gente. Eu fiz aqueles três gols, né? Ali foi um divisor de águas também. Foram três gols bonitos. Eu só agradeço a quem deu os passes ali. Se não me engano, foi Everton, Thiago Santos, Glauber. Dessa vez não foi o Bibi, por um milagre, mas a gente foi só alegria. Dançamos lá, Geraldo, era na época daquela música, né? Lepo Lepo, né? Eu lembro que a gente brincou, o Bira dançava. O Bira sempre queria essa comemoração. E aí a gente fez nesse dia. Foi legal. Esse jogo realmente foi inesquecível. Ó, tem jogador aqui acompanhando e Reis, ele tá elogiando seu cabelo aí. A produção aí. Ah, isso aqui foi ideia da Tâmara. Aí a Tâmara disse que não era para cortar e também não pode cortar, muitos lugares fechados aí. Aí a gente tá deixando assim, cara. Depois, um dia, se achar ruim, a gente corta de novo, passa a máquina aí. Comigo não tem essa, não. Que Reis, Mas obrigado ele gosta também de ajeitar o cabelo e tal, né? aí. Você viu que ele projetou o seu, né? Eu Você viu, né? comecei, vi. Fiquei aqui, Eu printei aqui. depois eu vou falar com ele aqui no privado aqui para trocar essa ideia aí. Logo ele falando Ei, antes aí, né? não dá, não dá, não dá. Ele que fizemos uma live com ele recentemente. E o pessoal tava pegando no pé dele, falando que ele não pagou a internet, tava gastando dinheiro no cabelo demais. Mas deixa ele falar aí. Nossa, Alisson mas ele não também. pode errar, não. Botar um bonezinho. Alisson aqui também, K9 brabo. Na verdade, é LK9, né? O Leandro Kivel 9. Reis Ô, falando que eu sou Alisson, me desculpa, hein? Zacarias, que é isso. Me abandonou hoje, hein? O Alisson me abandonou hoje no treino, me abandonou. Eu vi ele tava treinando com o Reis, me abandonou. E estava Semana ele passada ele treinando. treinou comigo. É um momento difícil para todo mundo, né? Eu sei que você também, como os outros atletas, queriam estar treinando, queriam estar jogando, mas a gente precisa estar em casa, treinando em casa, né? Cada um tá fazendo seus trabalhos. Mas é um momento que muita gente está passando dificuldades maiores ainda do que isso, né? E você é um cara que está buscando contribuir, né? Você está aí. Fala um pouquinho sobre essa questão aí da camisa que você está rifando para ajudar as pessoas. Então, cara, assim, acho que tudo que você observa, né, você tem que avaliar na internet, né? Tem coisas que são positivas, tem coisas que são negativas. Eu procuro tirar de tudo que eu faço, tudo que eu vejo, coisas positivas.
E eu vi uma galera aí fazendo um movimento, lá, o pedalada, que ele até estava aí agora há pouco na live aí, lá em Itaporanga. Aí eu vi o Ivan e o Vini, que também tem um grupo solidário, que é o que eu estou participando hoje. E aí eu fui analisando, fui achando bonito aquela a ideia deles e tive essa ideia de dar essa camisa, né, que foi a camisa que a gente subiu lá em Erechim, para a gente fazer uma rifa. E dessa rifa, a gente pegar o dinheiro, comprar as cestas básicas e fazer as doações aonde eles quiserem, ou algumas pessoas também que mandam o cadastro para a gente. Aí a gente vai colocar em vários lugares. Isso a gente vai falando pelas redes sociais aqui. Então, essa foi a ideia, porque é uma camisa assim. Eu sei que todas as camisas do Confiança são bonitas, né? Todas elas têm o seu modelo, mas só que essa, ela tem um acesso, queira ou não queira, ela tem um símbolo, né? Assim como a de 2014 também tem. E eu quis fazer isso e pedir ajuda deles, e eles aceitaram numa boa. Inclusive, só tenho a agradecer esses três nomes que eu citei, né? Eu não faço parte do grupo lá de Itaporanga, mas eu apoio eles lá também. Eu mandei um vídeo, né? Eles me pediram, um cara espetacular também. Então, o Vini e o Ivan, que são aí do bairro Industrial, eu pedi ajuda para eles, porque sozinho é difícil. Eles prontamente me ajudaram e a gente está aí com essa campanha e vamos sortear essa camisa na sexta-feira. Foi uma ideia aí que a gente teve para, no dia do aniversário do Confiança, um torcedor ser premiado. Eu espero que a gente consiga fazer essa pessoa feliz, assim como a gente vai fazer aquelas pessoas que vão receber as cestas básicas aí. E vocês já estão comprando, né, os alimentos, montando as cestas para enviar para o pessoal, né? Sim, também. Aí aquelas cestas dessa semana agora foram aquelas que eu prometi, né? Que a gente deu para o pessoal do apoio aí, do Confiança e também do Sergipe. Show. Falando um pouquinho sobre o restante da temporada, né? Você voltou no jogo contra o Bahia, lá em Salvador, né? A gente bateu um papo antes da partida, né? Como você estava sentindo aquele clima de viagem, de concentração e o clima do jogo também depois, né? É uma arena de Copa, um estádio muito bonito de ir, de acompanhar e sentir todo aquele clima, né? Depois teve o jogo do CRB aqui. Eu queria saber como é que tá você, o sentimento para voltar logo. Cara, foi bastante especial, né? Um jogo dificílimo que a gente teve lá. Eu trabalhei bastante para que esse momento chegasse, e o professor Matheus, ele achou que aquele momento eu deveria ir, e eu prontamente me coloquei à disposição. É lógico que o jogador, ele quando se machuca, ele volta na preparação física ainda, tem o departamento médico. Inclusive, a gente tem que elogiar bastante os caras trabalham muito, viu? Não podemos deixar isso passar. E assim, fizemos tudo certinho para que eu conseguisse chegar em um nível de força bom, né? Porque correndo eu já estava correndo. Você treinar é uma coisa, a situação de jogo ela é outra. É claro que quando eu chegar no meu 100%, eu vou ter que jogar alguns minutos para que eu consiga pegar o ritmo de jogo, o tempo de bola, o tempo de posicionamento, o fôlego, o cérebro imaginar aquilo que eu ia mandar o corpo fazer e o corpo responder. Essas coisas a gente vai tentando eliminar nos treinos, mas é nos jogos que a gente fica na ponta dos cascos. Show de bola. Então, Kívio, muito obrigado pela sua participação. Hoje recebemos aqui esse trio fenomenal, que contribuiu bastante, especialmente ali em 2014, com o título estadual e o acesso. Amanhã nós vamos ter a presença de Hernando Rodrigues, que também faz parte de toda essa história, né? Não, não, Hernando não chegou hoje. Hernando tem toda uma história aí, no Confiança, diretor do futebol do clube, e também Luiz Roberto, que é ex-presidente do clube, que também deu sua contribuição, né? Essa semana só pessoas que fizeram e que fazem parte do clube. Então, muito obrigado, Kívio, muito obrigado, Bibi, muito obrigado, Geraldo, muito obrigado a todas as pessoas que participaram hoje. Forte abraço para todos. Valeu! Eu queria só deixar aí rapidinho os parabéns para o presidente e para o Marcinho. São pessoas importantíssimas também para mim. O Iago e o Hernando também, que foram as pessoas que me trouxeram a primeira vez aqui. Parabéns para o Marcinho, que quando todo mundo estava de férias aí após nosso acesso, o Marcinho estava lá treinando comigo, todo o pessoal do departamento médico.
todos, eu não, eu, são vários nomes aqui, então, Emanuel, Igor, todos aí. Bruno. Parabéns para vocês, obrigado, obrigado por tudo que fizeram por mim. E pode contar comigo, amizade eterna sempre, independentemente de terem me ajudado nessa minha lesão, já tínhamos uma amizade e ela só foi reforçada agora. E também deixar um grande abraço para o Geraldo e para o Bibi, que citaram meu nome aí. Sou muito feliz, eu aprendi muito com vocês e com aquele grupo maravilhoso. E espero que cada vez mais a gente vá criando grupos com aquela personalidade, que é isso que traz alegrias para nós torcedores. E eu só aprendi com essas pessoas aí, Geraldo, Bibi. Bibi, sensacional, né? Eu só vou contar a história do açaí do Bibi, né? Que Bibi, ele é o seguinte: a gente fazia o rachão e ele, depois do rachão, às vezes quando era tarde, à noite, ele não fazia o lanche da noite. Ele jantava e não comia o lanche. Aí ele só dizia para mim: ó, você tá me devendo lá. Aí às vezes a gente apostava algumas coisas lá e a gente concentrava na orla. Um hotel na orla ali, e aí tinha um açaí do lado, e não podia. Aí a gente te pegou o número do cara e ligava, eu devia o açaí para ele, às vezes ele me devia, e por aí vai, várias histórias aí com esse baixinho aí que já me deu muita alegria também, fez muitos gols também importantes aí. Então, só agradecer a toda essa galera aí, comandada pelo Geraldo, né? Eu aprendi muita coisa no futebol de 2014 para cá. Antes eu era uma pessoa, depois eu conheci o Geraldo e esse grupo de 2014, só cresci como pessoa e como jogador também. Bruno, esqueci do Bruno, a Tamara gritou aqui agora. O Bruno também é importante, importantíssimo. Cairo, Jambinho, todos, todos. Um grande abraço para vocês aí, para toda a nação azulina que está aí acompanhando a gente. Show de bola. Valeu, Kível. Kível, tamo junto. Tamo junto, abraço. Agradecer também a todo mundo que participou, né? Tiago Enes, Renan chegou agora. Bira, professor Luizinho Lopes, Hernando, Iago, Camutanga também, conterrâneo lá de Bibi, enfim, a todos vocês também que fazem parte da nossa torcida. Luiz Prado também estava aqui participando. Muito obrigado a todos. E amanhã tem mais live, amanhã com o Hernando e com o Luiz Roberto. Aproveita aí para mandar sua pergunta também na nossa caixa de perguntas amanhã. Muito obrigado a todos e até amanhã. Vamos seguir comemorando esse nosso aniversário, os 84 anos do maior time do estado. Valeu!